Sejam bem-vindos à Liga de Futebol de Luanda. Professor Flávio Amado fez história como jogador, agora faz história como treinador. É o pentacampeão desse Petro de Luanda B e o tricampeão do Petro de Luanda, o sénior. Qual é o segredo de tanto sucesso, professor? Bem, sucesso nenhum, não, segredo nenhum. É acordar todos os dias às 4h30, 5 horas, vir trabalhar, dar o meu máximo aqui no clube, em prol do clube e claro, com o trabalho e com muita dedicação, as coisas aparecem naturalmente. Uma pergunta que não se quer calar, professor, é, depois dessa, já sonha em treinar uma das equipas principais do nosso Girabola? Eu estou sempre aberto para propostas, né? Isso, às vezes, as pessoas têm estado a ver o meu trabalho. Eu não tenho esta forma de ser, de procurar, ir atrás e pedir, essas coisas não é comigo. Eu vou esperar que alguma equipa me dê essa oportunidade e quando der, vou tentar ser o mesmo, trabalhador e dar o meu máximo para poder ajudar a equipa que eu estiver. Só para reiterar, se aparecer uma equipa principal do Girabola, por exemplo, a convidá-lo a treinar a equipa, o professor está disposto a abraçar o desafio? Bem, eu estou bem disposto e, claro, né, para isso também tem que haver algumas condições e algumas melhores, principalmente financeira, do que aquilo que eu tenho no Petro de Luanda. É, reiterado os votos de felicitações, professor Flávio Amado. E agora a última, a quem dedica, né? Que não se quer calar, a quem dedica esta vitória e esse título? Bem, claro, em primeiro lugar, a minha família, né? Mãe, minha esposa, meus filhos. E, claro, os meus jogadores também. Tem me aturado, tem dado tudo para que o meu sucesso também eu consiga alcançar o meu sucesso. Então, claro, eu dedico isto a todos eles. Muito obrigado, professor Flávio Amado. Obrigado. Ah, obrigado. E continuação de uma boa festa. Ah, obrigado. TV Belas. Juntos criamos a nossa história.